Ninguém nunca se foi de verdade. Querido, é hora de levantar. Uau! O namorado da Cindy é um zumbi de verdade. E não apenas pela manhã. Como isso aconteceu? Você está prestes a descobrir. Cindy e Beth estavam andando na rua. Oh. E de repente elas viram a situação. Uma vítima de violência aleatória. Bem, como você pode não se apaixonar por um homem miserável que está se machucando? Crianças podem ser tão cruéis. E esse cara não consegue se defender. Saia de cima dele, saia! Ele é definitivamente um cara dos sonhos. Todo machucado, suas roupas estão rasgadas. Lindo! Mas Cindy tem um coração muito bom. Então ela traz esse cara estranho para sua casa. Ele está tão silencioso. Você deveria tentar falar com ele. Que tal jogarmos um jogo? Aqui está o seu cartão. Gato! Claro, é um gato, mas não é comestível. Pegue o bacon em vez disso. E eu vou colocar meu animal de estimação em uma gaiola por enquanto. Só por precaução. O zumbi está claramente desapontado. Não, não. Você não pode comer gatos. Vamos lhe dar uma roupa melhor. Então, o que temos aqui? Uma camisa? Ok, ótimo. Já era hora de trocarmos esses trapos nojentos. Vá se trocar. Ok, isso é muito melhor. Agora você parece um ser humano. Resta um toque final. Uau. Uma gravata borboleta. Ah, não! Assim que você se vira por um minuto, ele rasga a camisa em pedaços. A bagunça está na moda, mas não assim. Cindy decidiu fazer seu novo amigo praticar esportes. Correr juntos é tão romântico. Preparar, apontar, vai! Zumbis estão vindo atrás de você. Eles deveriam estar correndo. Você é um cisne moribundo? Ele mal se move. Até o zumbi chegar à linha de chegada, você pode dormir um pouco. Parece que ele simplesmente não tem a motivação certa. Você precisa usar uma isca. Ah, está funcionando. O cheiro de carne crua acelera os zumbis. Sim. A vida encontra uma maneira. Você deveria avisar as pessoas que, além do cachorro, há um zumbi morando nessa casa. Não sei qual é o mais perigoso. E agora você pode tomar banho em paz e cantar com toda a força de seus pulmões. Ah, o que é isso? É como um filme de terror. Meu Deus! Não, o zumbi acabou de trazer uma toalha para Cindy. Ele é tão atencioso. Obrigada. Vai embora. Tenho que me vestir. Zumbis sempre serão zumbis. Se ele ficar com fome, você será o primeiro a saber. Ah, não! Não faça isso! Cindy tem um truque. Um aromatizador para carros. O cheiro forte vai arruinar até o apetite de um zumbi faminto. Mas é muito cedo para relaxar. Porque a comida nova à vista. Ah, uma garota! Você precisa protegê-la! E pendurar as pequenas árvores em volta do pescoço. Ei, o que é de errado com você? É que meu namorado é uma espécie de zumbi. Mas zumbis não são fáceis de acalmar. E você não tem aromatizadores de carro suficiente para todos. Você vai ter que colocar uma máscara com um sinal de alerta nele. Talvez pelo menos essa máscara salve as pessoas de seus ataques. Café com um zumbi? Essa é uma ótima ideia! Vamos pedir um bife. Cindy escolhe um bem passado. E seu acompanhante... escolhe o garçom. Ou pelo menos uma vaca viva, por favor. Não, cara. Você vai ter que pedir do menu. É um lindo pedaço de carne. Vamos assar pra você. Não, não! Sirva sim! Pois é, o cliente tem sempre razão. Isso! Enfim, carne crua! Parece que Cindy não está mais com fome. Não é uma imagem bonita.
sozinha pode ser muito perigoso. Alguém pode se esconder atrás de você. Parece que a Cindy está em perigo. Lidar com um ladrão de rua é tão difícil. Você realmente tem que dar a ele todas as suas joias. A ajuda vem do nada. Acontece que zumbis podem ser bons para você também. Sim, ele nem precisa fazer nada. Só de olhar para ele pode assustar as pessoas. Você é meu herói! É aí que começam os sentimentos mais afetuosos. Estamos acostumados a assistir TV. E para zumbis, há muitas experiências novas. Ele tem uma reação tão estranha. E parece que ver um bando de seus irmãos zumbis na tela não está ajudando. Seu estado mental é frágil. Você tem que se defender com o aromatizador novamente. Ok, acalme-se. Bom, menino. Por que ficar entediado em casa, no sofá, quando você pode pensar em algo mais interessante? Primeiro, vendo seu namorado zumbi. Vai ser uma caminhada surpresa. Ainda não chegamos. Ainda não chegamos. Finalmente, você pode tirar a venda. Olha, uma fonte! Você gosta disso? Não parece que causou nenhuma impressão ao zumbi. Ok, continuando. Talvez ele goste de um tipo diferente de entretenimento. Isso é tão divertido! Não pra todos! Opa! Acho que ele está enjoado. Ok, ok, vamos embora. Agora é a vez do zumbi surpreender Cindy. Ela está intrigada. Onde estamos? Em uma floresta? Ah! Isso é uma tumba! Ah! Isso é tão assustador! Tem um cemitério inteiro! Não é um lugar muito romântico. Parece que a surpresa não funcionou. Nosso zumbi se instalou na casa da Cindy. É hora de adicioná-lo à celebração de Halloween. Você vai ter que encontrar a roupa certa. Embora! Um zumbi com uma máscara de zumbi? Isso é demais! Isso é bom! Mas Cindy vai precisar de uma fantasia. Uau! Que bruxa incrível! Ah! Esse cara é um filme de terror ambulante! Aqui vem os primeiros visitantes. Um zumbi mora aqui? Uau! As crianças querem ver alguém que só viram em filmes de terror. Seria tão legal conhecê-lo. Knock, knock. Bem, dê uma olhada nele. Gostosuras ou travessuras? Bem, gostosuras, obviamente. Parece que as crianças já viram esse cara antes. E eles até o intimidaram. Haha, vejo você nas ruas. Tudo bem, crianças malvadas. Hora de ir. Ufa! Acabamos aqui! Ops! O que aconteceu com seu dedo? Ah, caramba! Aí vem a parte que falta. Ah! Um dedo zumbi! As crianças, obviamente, não estavam prontas para esse tipo de gostosura. Cindy precisa sair com seu namorado em comum mais vezes. Talvez o ar fresco seja bom para ele. O que ele está olhando? Será que ele realmente viu uma presa em potencial de novo? Não, ele estava apenas olhando para um casal feliz. Sim, muitas pessoas dão flores às meninas. Para onde ele está indo? Ah, uma flor! Isso é tão fofo! Uau! Zumbis podem ser gentis também! Uau! E... acho que ele está começando a se transformar em uma pessoa. Sim, é óbvio. Sua cor de morto-vivo muda para a normal. É inacreditável. É isso que o amor faz. Ele pode reviver até um zumbi. Eu amo você. Ah, um final feliz. Ah. Você gostou da nossa
essa história de namorado zumbi, você acredita que o amor verdadeiro pode transformar um zumbi em humano? Continue nos comentários. Curta esse vídeo, inscreva-se no nosso canal, clique no botão do sino para não perder nenhuma esquete nova de relacionamento em nosso canal.